terá a equipe da Rússia, a exemplo da equipe de Steph, que também adotou aí quatro casais. Fechando a sua apresentação, a equipe da Rússia. Estou com a Débora Barros, ela que foi vice-campeã pan-americana em 2010. Também foi campeã brasileira no mesmo ano. E participando conosco da transmissão, Débora, a Rússia se apresentando na dança aeróbica. É, a dança aeróbica, né, como a gente pode ver, é uma mistura das ginásticas. A ginástica artística, que mostrou alguns movimentos de acrobacia, como a rondada mortal, alguns mortais, rolamentos. A ginástica aeróbica, com alguns movimentos obrigatórios do helicóptero, que está mostrando no VT. E também a ginástica aeróbica tradicional, que são os passos básicos. Então é uma mistura de tudo. Boa apresentação da Rússia, vamos ver. Lembrando que a área de competição é de 10 metros por 10 metros, portanto não estranhe que eles saírem dessa linha inicial desse primeiro quadrado, que mede 7 por 7, que é a distância para competições no individual. 18,688, uma nota alta da equipe da Rússia,